Gente, a gente é uma família tão gulosa que não satisfeito com duas geladeiras, a gente tem três geladeiras. Essa é a velha, essas são as mais novas. Vê se na cama. Vem, amor. Amor, É? é só esse like, não sei lá. Preciso da cama. Só esse like. Quê? Se deixa lá. Quem? Desce logo. Vem, amor. Olha, gente, meu cabelo tá crescendo cada vez mais, com volume, porque ele não tinha volume. E tá crescendo forte. Meu namorado, o Pedro, manipulou uns remedinhos que eu tomo à noite, que aí fortalece o cabelo. É mais forte do que o Pantogar. O Pantogar é bem. Eu acordei bem tarde, assim, não tão tarde, mas eu já fui direto pra clínica. E aí depois eu fui almoçar bem tarde, almojanta, sabe? Aí depois cheguei em casa, fiz uma mega faxina no quarto, lavei banheiro, lavei terraço, fiz tudo. Ah, eu fui no mercado. E aí a gente foi no mercado, comprou coisinhas pra minha avó. Pedro comprou um pijama lindo pra ela. E ela tá meio. Agora eu vou tentar assistir um filminho, vou tentar deitar nessa cama e curtir o resto da noite com os meus filhinhos e família. Amo vocês! Ah, eu vi que um vídeo aqui deu ruim. Aí nesse vídeo eu falava, vou falar um pouquinho hoje como foi o meu domingo. Era isso que eu tava falando. Aí deu ruim o vídeo, aí deu pau e aí deu um negócio. Gente, uma trilha sonora de fundo. A Adriana tá terrível hoje. Hoje ela tá revoltada, tá demais, demais, tá com ânsia, precisa de coca pra rotar. Coca pra rotar, coca faz a. A pessoa dorme, aí depois acorda que nem bebê, atormentando todo mundo. Tá aqui me tatuando. Pediu hoje que todos os países cooperem na ajuda aos imigrantes que fogem de áreas de conflito. Uma forma de tornar a resposta mais efetiva. Brian, olha que beleza. Brian, América 1, Cruzeiro 1. Em São Paulo, primeiro veio 1-1. A ferroviária saiu na frente com o Fernando Gabriel. Bate no PS!